E aí, galerinha! Voltamos aqui com mais um vídeo. Massivo Warfare. E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Todo mundo de boa? Todo mundo tranquilo? Certo. Bom, eu tô tranquilo, eu tô de boa e cada vez mais perto do veículo novo. Então, quero desejar a todos vocês, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E você que tá visitando o canal aí pela primeira vez, caiu de paraquedas aqui, não conhece o jogo? Então, jogo intenso, pessoal. Você, jogo intenso. PVP online, 4 contra 4 ou 1 contra 7, né? Batalha real de jogo aí, pessoal. O jogo não é pesado, o jogo não trava. Um jogo maneiro, um jogo bacana de jogar. Então, pra você que não conhece, tá a fim de conhecer, baixa o jogo, ele não é pesado. Vai lá, escreve lá, Massivo Warfare, ou então clica aí na descrição do vídeo, vai estar lá embaixo lá, né? Se eu não me engano, vai estar lá embaixo também. Quer jogar comigo? Manda convite pra mim, o ID, o meu ID do meu nick, ou o meu ID do jogo, vai estar aí na descrição também. Copia e cola aí no seu pesquisar do jogo, né? Cola aí no seu pesquisar do jogo e você vai achar. Ou então escreve aí o nome da aliança, Hunters, ou sei lá, manda aí, escreve lá no comentário, lá seu nick, lá que eu procuro você também, tanto faz. Mas enfim, ó, também outra coisa, pessoal, importante, canal dos nossos parceiros, o link vai estar na descrição do vídeo, 4 canal parceiro aí, pessoal, 4. Então tá lá, RB Player, Multiplay Oficial, Tony Gamer e Monken Plays, pessoal. Cada canal aí traz uma modalidade de jogo diferente. Cada canal traz um jogo top. Então passa lá, né? Dá uma visitada no canal deles, vocês vão curtir. Só tem vídeo pesado, tem vídeo de console, tem vídeo de PC, tem vídeo de celular, tem vídeo de tudo. Bom, então, pessoal, sem muita enrolação, o que eu vou trazer pra vocês hoje? Outro dia eu tava conversando com um amigo da Aliança. Com um amigo, tava com não, ele não é da Aliança, eu tava conversando com ele pelo chat global. O que a gente tava falando sobre o quê? As tarefas. Eu dei uma dica pra ele sem querer, né? Eu falei de uma dica pra ele que eu tava fazendo um negócio, tipo, né? Muita gente deve estar fazendo isso, mas pra quem ainda não utilizou, ainda não testou, o que eu tô fazendo? É que tem os modos de esquema das tarefas pra ganhar ouro. Que aqui, por exemplo, use duas tecnologias de torre de tiro, que é o primeiro ali, né? O segundo é ganhe 3 mil ou mais XP na batalha, né? E vai descendo, tal, tal, tal. E ali embaixo ali, mate por vingança 30 vezes, né? E o outro de baixo, mate inimigos com mina ou ataques e tal, tal, tal. Beleza. Essas duas tarefas aí você consegue fazer, por exemplo, vai. Você matou o cara lá, né? Você matou o cara e depois o cara te matou e assim vice-versa, né? Ficou a caveirinha nele lá, beleza, você foi. Mas a dica que eu quero dar é a seguinte: mate por vingança 30 vezes. Então o que foi? A dica foi a seguinte que eu falei pra ele. Eu disse pra ele, mano, pra você conseguir fazer essa tarefa fácil, você não precisa ter que ficar jogando várias vezes, faz tempo, tipo, o cara me matou por sorte e deu lá a caveirinha nele pra poder matar por vingança. Não! Atira no cara e deixa os caras te matar, mano. Atira no cara e deixa o cara te matar. Você entendeu? Dá uma de nub no jogo. Dá uma de nub. Dá uma de moleque que não sabe jogar, tá ligado? Você vai jogar lá o jogo, deixa o cara te matar. Atira nele e fica parado. Faz nada. Deixa ele te matar. Ah, mas aí, pô, vou me sentir mal. Às vezes a gente se sente mal mesmo. Mas assim, tá ligado? Que é uma estratégia, né? Pra você poder terminar logo essa tarefa aí. Porque, ó, duas barrinhas de ouro. Entendeu? Então deixa o cara te matar. E sempre deixa. Aí você vai com tudo pra cima dele depois. Aí você joga igual um pro. Vai de expert pra cima do cara. Aí deixou, matou ele, já era. Vai pro próximo, entendeu? Vai pro próximo cara e deixa o cara te matar. Faz a mesma coisa. Vai lá, atira no cara e deixa o cara atirar em você. Ou então atira em dois caras ao mesmo tempo pra você morrer mais rápido. Mano, você faz essa tarefa aí, pelo menos em 3 batalhas você consegue fechar os seus 30. 3 ou 4 batalhas, mais ou menos. 5 no máximo, vai. Vamos colocar, jogar 5, que às vezes não dá. Às vezes você vai tentar dar o troco no cara e você não consegue, porque o outro cara tá, ou algum cara mais difícil tá na partida, né? E sabe jogar também, aí você acaba morrendo várias vezes antes de conseguir matar o seu
o seu Rayback, certo? Então, bom, de momento a dica que eu vou dar é só essa aí, pessoal. Então, tá bom? Vocês vão conseguir entender aí. Bom, pra quem fala, pra quem tem outra língua aí, né, e tal. Bom, eu vou fazer uma partidinha aqui, ó. Que aí eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como seria, tá? Aí, ó, beleza. Eu caí aqui no lugar aqui onde não era pra eu ter caído. Ali não tinha como, né? Ó, eu vou aqui desse... Né? Show. Entenderam aí, ó? Atira no cara e deixa ele te... Atira no cara e deixa ele te matar. Já é. Só fazer uma demonstração rápida aqui. Aí você vai em cima do cara a milhão. E eu ganhei esse rastro aí, ó. Só pra vocês verem, eu ganhei esse rastro azul e vermelho aí, ó. Bem bacana. Bom, o objetivo é o cara que me matou. Cadê ele? Vamos procurar ele, certo? O objetivo é ele. Eu só tenho que achar onde é que ele tá. Vou pegar ali um foguinho aqui pra me ajudar. Olha ele ali, ó. Bom, ó, ele tá mais forte do que eu. Ele tá mais forte do que eu. E é como eu falei pra vocês, vai ser, às vezes você vai encontrar a cara assim difícil, entendeu? Ó, ele me matou duas vezes, mas beleza. Vamos atrás dele de novo. Já é, peguei o Rayback. Peguei meu Rayback. Ali agora, mesma coisa. Deixa o cara matar, certo? Bom, ó, o cara que eu matei, ó, de novo, ó. Eu tentei sair dele, mas não deu. Pode deixar matar, não tem problema. Se vocês perderem a batalha, não tem problema nenhum. O importante é vocês conseguirem fazer o esquema que eu falei. Certo? Ó, mais um ali, ó. Atira nele pra poder ficar os dois atirando, que aí assim você morre mais rápido. Ó lá, ó. Só deixar. Boa, o helicóptero detonou. Oh, mas isso aí tá vindo pra cá, melhor ainda. Rayback. Esse cara aqui tem que morrer agora, ele não pode ficar aqui não. Vocês viram isso? Eu dei o troco no cara com a bomba. Então, ó, o exemplo que vocês poderiam fazer da tarefa, aquela hora que eu falei pra vocês das minas, que vocês poderiam levar a mina, que vocês poderiam fazer duas tarefas ao mesmo tempo. Um modo de vingança, né? Por exemplo. Show de bola, turma. Ganhar, vocês viram, né? Olha lá. Morri 5 vezes, fiz poucas kills mesmo. Mas é, os caras também eram ruins pra caramba. Olha lá, não fizeram muita coisa. Bom, vamos lá agora ver lá no... Ver não, né? Na verdade, já tava completo, né? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha ajudado com a dica. E se você ficou na dúvida ainda, deixa no comentário aí que a gente vai tentar te ajudar, beleza? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Só quero agradecer aí a todos os inscritos. Valeu, pessoal, pela força.
E é isso aí. Então, valeu, tamo junto e até o próximo vídeo.